Legal, papai, legal. Isso, meu filho, legal, né? Tá tudo em hora aí, papai, tá? Tá, meu filho, tá tudo em hora aí, papai? Legal, é, meu filho. Muito bem. Legal, é. Legal, tô por aqui, viu, papai? Tô por aqui, meu filho. Que legal aí, papai, de. Que legal aí pra turma do campeador do sertão, de. Turma do grupo. Isso, meu filho. Cuida que eu tô por aqui, dê umas cantadinhas aí pra turma do grupo campeador do sertão. Cuida, vai, papai. Legal, papai, legal? Tá tudo em hora aí, meu filho? Tá legal, tá legal. Tô vendo que você tá dizendo aí que tá tudo em hora aí, tá legal. Né, painha? Legal? Bora, papai. Dê legal aí pra turma do grupo, dê. Muito bem, meu filho. Dê legal aí pra turma do grupo, dê. Você é bom de verdade, você é bom de verdade. Você não precisa provar pra ninguém, não. Você é bom de verdade mesmo. Todo teste que eu fiz com você passou, viu? Isso, você é bom de verdade mesmo, papai. Canta aí pra turma do grupo aí. Dê legal aí pra turma do grupo. Você não tem que provar nada pra ninguém, não. Você é bom de verdade mesmo. Cuida que eu tô por aqui, mãe de chopeiro. Vai, papai. Canta derradeira aí. Canta derradeira aí pra turma do grupo. Lá pros campeadores do sertão. Legal, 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 legal. Tá tudo em ordem.